Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui no Hotel Fazano e hoje eu vou falar do Brasil Fondation. Eu estou aqui no Bareto, esse Scott Bar fantástico que reúne pessoas sensíveis, sensíveis com uma causa social. Exatamente. Como é que começou esse filme? 4 anos atrás, não é isso? Não? 4 anos atrás, nós tivemos lá, né, o desastre de Mariana. Então foi fundado o Fundo Minas, o Fundo para Minas. E aí, um ano após, tivemos o primeiro jantar para Minas no Museu Inimar de Paula. Foram arrecadados R$125 mil investidos em projetos. Já foram, ao longo desses 4 anos, 26 projetos em Minas já foram, receberam os investimentos do Brasil Foundation. Tá. E dentro desse contexto, o que é? É o engajamento aí da sociedade, né, que exatamente, dá uma participação, tem um leilão, não é isso? É, nós temos, né, começa com um coquetel na recepção, depois nós temos um jantar com um leilão. E depois temos um show ao final. Mas você está no DNA de você e Mauro exatamente isso, trabalhar em função de causa social, dos outros, ajudar, e também na área cultural, não é isso? Sim, a filantropia, né? Eu acho muito, me identifiquei muito com o Brasil Foundation, essa filosofia de difundir o bem-estar, investir em projetos e, na verdade, na filantropia, eu repeti um pouco. Quem quiser se engajar esse ano, como é que Nossa, é? Nossa, quem quiser, super bem-vindo. A festa vai ser dia 7 de junho, às 20h30, no Casa Tua. E os convites estão à venda. Temos um site, a pessoa pode comprar, pode pagar com cartão. E aí pode comprar a mesa, comprar o convite individual. E espero que a festa seja maravilhosa. Esse ano nós temos o Dr. Henrique Salvador como homenageado. Obrigado, viu? Obrigado, obrigado, Paulinho. Obrigado, obrigado pelo obrigado. Seu apoio de obrigado sempre. Obrigado a você. Obrigado a você. Obrigado. Salvador, Dr. Henrique Salvador, fazendo e acontecendo em prol daqueles que necessitam. Mas hoje você está do outro lado também. Você é o grande homenageado dessa edição aqui do Brasil Foundation. Muitas emoções? Sem dúvida, né, Paulinho? Uma honra muito grande, né, para mim. Também acredito a Rede Mater Dei de Saúde sendo homenageada também, né? Sem dúvida algum trabalho digno de, assim, um respeito muito grande, uma admiração muito grande que a Brasil Foundation vem desenvolvendo em prol de tantas pessoas necessitadas, são tantos projetos importantes, né, contribuindo para a melhoria das pessoas ao redor do mundo. Agora, você representa, independente da família, né, de filho de peixe, peixinho, ela está no DNA, família toda aí, mas também um contexto hoje, né, o Mater Dei hoje é uma referência mais do que estadual, nacional, mundial também, né? Hoje são quantos trabalhadores em prol da saúde? Olha, são quase 3.500 colaboradores, né, funcionários diretos, né, 4.500 médicos que são cadastrados no nosso corpo clínico, além de uma série de empregos indiretos também que essa atividade acaba gerando. A cadeia da saúde, ela é uma cadeia que, como ela é prestadora de serviços, ela contribui para um número muito grande de empregos, né? E ao longo desses últimos anos, a Rede Mater Dei tem procurado se desenvolver também, né, para ocupar um pouco essa função social que as empresas têm que ter, que é a própria criação de novos empregos, né? Nós temos inúmeros projetos, né, voltados para a função social, e a própria Rede Mater Dei tem se desenvolvido, né? Nós inauguramos agora recentemente mais uma unidade, né? Betim. Betim Contagem, né? Já estamos com um projeto também para ser desenvolvido em Salvador. Adquirimos um terreno lá e vamos também construir um hospital lá, nos mesmos moldes do Santo Agostinho, do contorno do Betim Contagem, né? A gente pretende ampliar um pouco mais essa maneira que a Rede Mater Dei tem, que é o seu DNA, né, de atender as pessoas da melhor maneira possível. Parabéns para você, toda a sua equipe e a família. Muito obrigado. Uma obrigadão, honra, querido. Um prazer muito grande estar aqui com você. Prazer, não. Virgínia Bartolomeu, fazendo e acontecendo, não só aqui no Brasil Foundation, não só aqui no Fazano. O que é isso? Está no seu DNA
exatamente doar, abrir o coração, ajudar para quem precisa. E já eram aquelas festas com esse sentido, com esse intuito, não é isso? 30 anos, Paulinho, são mais de 30 anos já, já é antigo. Mas dividir o senso de responsabilidade social, é isso que vai fazer a transformação do nosso país. Se cada um fizer um pouquinho, a gente tem solução para os nossos problemas. Claro que nunca vai ser a perfeição, mas se cada um fizer um pouquinho, a gente consegue transformar o nosso país. Através da Fundação, nós podemos ajudar ao Brasil inteiro. E agora Minas não é só mais para Belo Horizonte. O nosso gala vai ser para todo o país, não vai ser só para Minas também. Neste início, sim, foi só para Minas Gerais. Você diz com respeito à arrecadação? A arrecadação. Nossa arrecadação hoje, ela já se compara a São Paulo e Miami. Então, graças ao público mineiro, que a gente tem muito a agradecer, agradecer a todos que vieram aqui hoje no Barreto, agradecer essa vontade de querer ajudar. Minas está crescendo na filantropia. Bacana. E eu estou sempre fazendo intercâmbio com entidades europeias. O Brasil hoje está no 122º lugar em doação. É triste. Mas nós estamos melhorando e eu acredito que o país vai melhorar. No primeiro ano a gente fez 125 mil. Segundo ano, quando eu entrei, já pulou para 325 mil. Primeiro gala no passado foi 450 mil e esse ano nós queremos fazer 700 mil reais. Vamos conseguir. Para fechar, Instituto Gerson Bartolomeu. Como presidente do Instituto Gerson Bartolomeu, a nossa vontade de ajudar é muito grande, Paulinho, é muito grande. E esperamos que nós consigamos unir mais pessoas nessa causa maravilhosa da Brasil Foundation. É isso. Parabéns. Tá. Deus te obrigada. Dê em dobro aí, tudo que você está plantando obrigada, aí pelo obrigada. Mundo afora. Obrigado, obrigado. Parabéns aí. Anfitriões dessa noite, né, Marinês, o nosso Miguel, atrás de um grande homem, uma mulher muito maior, né, com certeza, e por uma causa muito grande, né, que vocês hoje abrem a porta aqui do Fazano em prol de necessitados, né? Com certeza, um evento que eu acho que vai ser muito interessante, né, para todo mundo, para a cidade, né, que está todo mundo contando com esse, com essa festa, não é mesmo? Nada se faz sem ter que ter um conceito de sociedade, um conceito de reciprocidade e um conceito de que a gente tem que agradecer sempre a quem nos está provendo, que é exatamente a sociedade de Belo Horizonte, e devolver de alguma forma tudo aquilo que a gente tem ganho aqui na cidade, tem lutado e tem trabalhado, e muito bem. Esse pré-gala é um evento importante, ele traz conceitos novos. O gala em si é um conceito novo para a cidade. Nós ficamos muito orgulhosos de estar junto da Virgínia para que ela possa estar usufruindo e estar fazendo esse evento de uma forma plena. O Hotel Fazano é um hotel que se presta exatamente, como você mesmo disse, a acolher determinados eventos que são eventos beneficentes e eventos que trazem para a cidade conceitos de solidariedade. É muito importante que a gente diga que estamos sempre abertos a isso. Viu? Parabéns. Mandou bem ele? Falou direitinho? Falou, obrigada. Parabéns, gente. Parabéns pela iniciativa. Obrigado, obrigadão, obrigadão. Eugênio Matarra aqui hoje, porta-voz de quem? De quem que é o porta-voz hoje? Ô Paulo, você tá perdendo, porque eu sou porta-voz da minha mulher que eu não quis falar. Quem que é ela? Quem que é ela? Camila. Camila, você Camila. Perdeu, hein? Qual é a missão, exatamente, mais do que Localiza, mais do que Camila, mais do que você aqui? Qual é a nossa missão que passa aqui hoje pelo hotel, para essa iniciativa que visa ajudar aqueles que precisam? Por que esse engajamento? Né? Bom, a vida é muito mais do que a gente, do que a nossa família, né?
E, então, assim, é importante que a comunidade cada vez mais se engaje nas ações solidárias, em buscar recursos para ajudar aqueles que precisam mais, né? Então, a Brasil Foundation tem essa iniciativa. O ano passado, homenageou o Rubens Menin, e arrecadou fundos interessantes. E esse ano, o Henrique Salvador e a Camila é do comitê, de um comitê para ajudar a arrecadar fundos para ajudar aí a comunidade. Obrigado. Isso aí. Então, obrigado. Parabéns. Obrigado. Obrigado.